política. Agora, é curioso ouvir aí o senador Aécio Neves, solene, dizendo que o senador Delcídio do Amaral, agora preso, não sei o quê, é o Planalto, é o PT. O senador Aécio Neves, a reportagem da Band mostrou agora, o senador Delcídio do Amaral foi ungido à diretoria da Petrobras pelo governo Fernando Henrique Cardoso, no seu PSDB. Ali emplacou Paulo Roberto Costa como segundo homem da área de petróleo e gás. Então, essa coisa de fazer de conta que não conhece, que nunca viu, dá licença, né? Ninguém é criança.